E aí, galera do Tupiniquim, estamos de volta, eu e o Max. Max, faixa preta, professor de Taekwondo, faixa preta segundo dan. Eu sou a Gabi Massal, faixa preta de Taekwondo e lutadora de MMA. Vamos passar para vocês mais um chute e uma técnica de Taekwondo muito usada, tanto no MMA, mas muito também usada no Taekwondo, e é o motivo de muito knockdown, de muita gente não conseguir voltar para a luta, que é o chute Chichagi. Esse chute, o chute Chichagi, ele é um chute praticamente usado no contra-ataque, quando a pessoa vem para cima de você. Ele não é tão eficaz quando a gente tenta atacar com ele. É, ele pode ser também efetuado tanto no tronco quanto na cabeça. Sendo na cabeça um alvo menor, a chance de a gente acertar um pouco menor do que no tronco. Normalmente, a gente mira na boca do estômago para que a pessoa fique sem ar naquele momento. Vamos mostrar para vocês. Toda vez que a pessoa estiver movimentando rápido demais, a gente pode escolher tanto fazer um step caminhando e seduzindo a pessoa para quando ele chegar, eu afasto ele. Ou então, quando estiver um pouco mais perto da minha zona de ataque, eu já ataco ele no momento que ele começa a mexer para me atacar. Mais alto. Eu vou tentar agora acertar um pouco na altura da cabeça para vocês verem que ele também pode ser dado na altura da cabeça. Então, o importante é você saber e ter o time de atacar na hora que a pessoa estiver vindo para você, não exatamente vindo para te atacar. Você pode andar para trás e, na medida que ele vier tentando só te cercar sem atacar, eu ataco. Ele vem só para me cercar, eu quero. O Chichagi no Taekwondo, ele tem duas formas de pontuação. No tronco, 4 pontos. Na cabeça, 5 pontos. Nós no Taekwondo não temos base fixa, destro ou canhoto. No Taekwondo nós lutamos com as duas bases, com os dois pés. Os dois servem para golpear com a perna da frente ou com o pé de trás. Então, quando a gente faz o Chichagi, é muito comum, como foi que vocês viram, eu cair com a perna que eu chutei na posição contrária de onde ela começou, ou seja, na frente. Mas isso não impede de que eu continue a luta, porque no Taekwondo nós treinamos em ambas as bases. Não existe destro e canhoto como em algumas outras artes marciais. Galera, muito obrigada pela companhia de vocês. Mais uma vez, espero que vocês tenham gostado da dica e da técnica que a gente utilizou. Qualquer dúvida pode deixar nos comentários. E se gostou, curte, segue o canal. E se vocês quiserem acompanhar todas as outras técnicas, não só de mim, mas de todos os outros professores das outras artes marciais, clica no sininho do canal que você vai receber toda vez que a gente postar vídeo novo aqui no canal Território. Obrigada, abraço para vocês, tchau, tchau.